Gente, boa tarde, meus amores. Bom, meus amores, hoje eu vim. O meu vídeo hoje é um vídeo bem diferente do que eu estou acostumada a fazer, tá? Gente, desde que aconteceu um incidente na minha vida, que foi na. Acho que foi no sábado passado. Não me lembro, em nome de Jesus. Que eu estava dando uma olhadinha nos meus comentários e de repente eu me deparei com uma moça falando para que eu fosse no canal de tal pessoa, né? Que eu não vou dizer nome de canal aqui, assim como eles também não dizem. Mas, infelizmente, eu não sabia que seriam pessoas desse tipo, pessoas ignorantes, que você não pode falar. Eu simplesmente perguntei para o homem se a criança estava acordada, já era tarde, foi o primeiro dia que eu fui. Ele disse, sim, estão, não me conhecia, e nem eu conhecia eles, e também não sou para investigar canal de ninguém, cada um faz o que quer da vida. Eu não sou dona da plataforma, nem justiceira, eu não sou nada. Eu tenho o meu canal há 3 anos aqui na plataforma, faço as minhas resenhas, e nunca me deparei com um casal desse tipo, que procura a polícia. Gente, a polícia, como né, diz o Brasil e Portugal, com tanta criminalidade, com tanta coisa para fazer, essas pessoas enchendo o saco da polícia. Polícia, gente, para denunciar o quê? O que foi que eu disse de errado, meu senhor e minha senhora? Pelo amor de Deus, né? Vocês já passaram do limite. Eu não disse mais nada. Assim que o senhor mostrou a sua chegada na delegacia, mas não mostrou nada mais, foi só isso, tá? Eu fiquei quieta, não porque eu sou covarde, que graças a Deus é uma coisa que eu não sou, é covarde, senão não estaria aqui com o meu canal, tá? Mas eu preferi me calar para que abafasse as coisas e esperar que chegue essa... Não sei o que vai chegar para mim, um boletim de ocorrência, que eu vou ter que pagar a indenização por abrir a minha boca, por ter livre... Poder falar, né? Livre arbítrio da palavra, eu tenho, lógico que eu tenho. Agora vocês, com vocês não dá para falar, vocês xingam, gritam, falam mais... Que as pessoas... É complicado. É um casal muito complicado que precisa de tratamento psicológico. Mas eu também não sou médica. Então, eu só estou analisando, sim, por fora. Então, eu só vim deixar bem claro para esse casal que está me apurrinhando pra caramba desde o dia que eu, infelizmente, cheguei nesse lugar aí horrível. Que Deus me livre disso. De vocês, Deus me livre de vocês, que eu não tô tendo paz. O homem não fala o meu nome, nem a mulher, mas a senhora, lá a senhora que começou tudo. Senhor e senhora, eu não comecei nada, quem começou foi a ex-esposa desse senhor. O Brasil e Portugal, eu falei sim, eu gostaria que você, Brasil e Portugal, conhecesse esse casal para você ver como é a situação lá. Eu falei, tudo que eu falo, eu tenho print de tudo, que tudo que vocês falaram, que no início começamos, ah, ela é velha, ela é não sei o quê. Aí outras pessoas começaram a alertar vocês, não chame ela de velha, que dá problema. Aí vocês já ficaram quietinhos, mas eu printei tudo. Então, meu casal, pelo amor de Deus, segue a vida de vocês, espera que a lei vai ser cumprida, tá? Se for caso de polícia, eu ter o meu canal e falar, com certeza eu vou ser notificada. Se também o YouTube achar que eu estou sendo muito, falei coisas que não devo, que eu nem abri a minha boca para falar de criança, de nada, de cor, de azul, verde, amarelo, de nada, não me interessa. Meu negócio de resenha é outra coisa, tá bom? Vocês estão querendo colocar na nossa boca coisas que a gente não falou. Nem mesmo Brasil e Portugal, em momento nenhum, falou nada de cor. Vocês estão querendo o quê? É ganhar processo? Se for de mim, vocês não vão ganhar, porque eu não tenho dinheiro para pagar. Se for para mim fazer algum trabalho para pagar, sei lá como é que chama, isso que eu não tenho, esse negócio de
não entendo de polícia, essas coisas, tá, gente? Cadeia, sei lá o quê. Ah, gente, aí talvez até vá, né, pra cuidar de criança, numa creche. Ou vá pra um asilo, já fico, aproveito pra passar uma tarde. No spa do asilo, me relaxando. E, gente, casal, vê se para, que tá feio pra vocês. Se vocês queriam seus 5 minutos de fama, já ganharam. Mas inscrito não ganhou nenhum. Porque as pessoas não concordam com esse tipo de coisa. Nós aqui, resenhistas, pelo menos aqui na plataforma, nós somos, né, por mais que a gente fale alguma coisa, falo de uma, de outra, de outra, de outra, falo de todo mundo. André Surak, é, sabe, de famosos, eu falo de famosos. Mas falar é uma coisa. Agora as pessoas querem me, vocês ir na delegacia. Só que não provou nada, não mostrou nada. E agora, toda hora, abre um videozinho aí pra poder falar aquela senhora que começou tudo. Meu senhor, eu comecei o quê? Eu não lhe conheço. Eu não sabia que o senhor tinha um processo, né? Também não entendo se eu tô falando errado aí, já vai querer me processar. Que tinha como é que fala? Uma medida de, sei lá o quê, acho que é falta de pagar pensão ou é agressão à mulher. Eu vi o meu amigo, Brasil Portugal, mostrou, tá na mão dele. Ele não ia inventar, não tem como ele tirar isso. Ele tirou de algum lugar, que é sério. Então, eu fosse o senhor, eu parava de me atormentar. Para de atormentar também o Brasil Portugal. Vai cuidar desses 4 filhos que vocês têm, que não é 9. Aí já é uma grande mentira. É um canal de mentira, porque cadê os outros filhos que não são dessa mulher? São de outras mulheres que eu não sei, eu não conheço vocês e dou graças a Deus de nunca conhecê-los, pelo amor de Deus. Eu só tô aqui para falar que eu não estou me acovardando, é que eu não quero continuar com essa situação horrorosa, porque vocês não têm diálogo, vocês falam demais. Homem, pelo amor de Deus, eu vou falar uma coisa aqui que você pode levar para preconceito ou para PQP. Vai pôr um aparelho nesses seus dentes para você poder soltar a voz, porque fica difícil pra gente. Irrita a mente da gente, esse homem falando desse jeito, com esses dentes tudo grudado um no outro. Me poupe, me dá um tempo, eu tenho mais o que fazer. Eu tenho minhas resenhas para fazer, eu tenho minha vida, tenho minha casa para cuidar, tenho os meus 2 netos que ficam durante o dia comigo, tá? Gente, pelo amor de Deus, vai cuidar da vida de vocês. E parem de toda hora que for falar alguma coisa, colocar eu no meio. Ou então, ou eu ou Brasil Portugal. Vocês escolhem, tá? Agora até a Di Resenha também falou de vocês hoje. Não estou aqui inventando, a Di fala mesmo. Ela é resenhista, ela está aqui para isso, senão ela não estava com o canal. E é isso, tá? Vocês são insuportáveis. O casal. Não tô falando de crianças. Só disse que criança tem que ter horário para dormir e para comer. Não é para ficar em live de cavalo velho. Tá certo, gente. Se essas palavras são palavras, né, que ofende, que dá cadeia, vai de novo, meu senhor, lá na delegacia. Pega o táxi, carro, não sei. Não sei se o senhor tava de carona. Vai lá, faz o seu boletim, vai fazendo. Quando o YouTube achar que eu não posso mais continuar trabalhando aqui, porque eu tô ofendendo essa família tão honrada, né? Então aí eu vou receber e paro, tá bom, gente? E não vou passar aperto não, tá bom? Porque pela minha idade, já deu pra vocês verem, né? Que eu tenho já uma vida feita, eu tô aqui porque eu amo fazer o meu trabalho. Mas não é pra passar pano em cabeça dos outros, não, tá? Eu até passo de quem merece. Agora vocês não merecem, então eu falei o que eu vi. E que fique bem claro também para pessoas que estão indo no canal do Brasil Portugal, falando da minha pessoa, que eu me acovardei, que eu não disse mais nada. Eu não estou me acovardando, eu estou calada porque eu estou esperando. Esse homem foi fazer um boletim de ocorrência contra a minha pessoa. Eu estou esperando receber para responder lá na justiça. Pelo amor de Deus, gente. Vamos parar de dar
palco para essas pessoas. Eu não vou falar mais. Então, esse aqui é um vídeo que eu estou esclarecendo. Agora, se o Brasil, Portugal quiser continuar, é problema dele. A Di Resenhas também, ela que vai falar. Outra resenhista que eu também nem sei quem é, vocês lá que estão falando, vão falar também, porque eu não posso proibir os meus amigos de falarem o que pensam, tá? Para não deixarem vocês nervosos. Então, gente, é isso, tá? O meu recado para esse casal, que ninguém merece conhecer, não, gente. É uma coisa muito torturante. Até a voz desse homem me deixa, assim, alucinada, sabe? Eu fico com a cabeça quente só de ouvir essa voz, e da mulher também. Gente, pelo amor de Deus, fique na de vocês. Se vocês já fizeram o boletim de ocorrência, já estão com advogados contra a minha pessoa, sigam em frente. A hora que chegar aqui, eu vou saber, tá bom? Eu vou entrar no meu e-mail e vou lá ver direitinho e vou, né, procurar cumprir a lei. Se a lei pedir que eu retire o vídeo, é claro que eu vou retirar na hora. Eu nunca vou contra a lei. Agora, vocês não são lei de nada. Vocês estão se aproveitando e irritando a mente das pessoas. Para, casal. Para, que tá feio. Vai, continua fazendo as lives de vocês. Continue fazendo o que vocês estavam fazendo, que pra mim, vocês, sinceramente, não fede, não cheira. Não me interessam. Tá certo? Agora, se o Brasil, Portugal quiser parar, é um direito dele. Se ele quiser continuar, o canal é dele. Eu não posso obrigar ele a parar. E outra, vocês são tão não entende nada, que falaram que o Brasil Portugal é um canalzinho de 6 mil inscritos. Vocês são totalmente errados. Ele está com quase, ele já está com 60 mil inscritos. Já está quase para ganhar a placa do canal. E outra, isso não interessa. Pode ter um inscrito, mas tem que ter, ó, vergonha na cara. E não é qualquer coisinha sair correndo, pegando carona e indo pra delegacia encher o saco no delegado. Tá bom, tá falado, tá? Será que eu consegui? Porque eu, gente, eu não aguento mais isso. É toda hora que eu abro o vídeo, esse casal do cão me falando e aquela senhora lá. Me poupe, vai, o que é que eu falei de vocês? O que é que eu falei que machucou tanto a honra? Me poupe, vai te catar os dois. Me esquece, pelo amor de Deus. E agora, vou deixar bem claro, eu chamei sim o Brasil Portugal. Eu falei, Brasil Portugal, poderia ver e conhecer esse canal. Mas eu não entrei em contato direto com o Brasil Portugal em momento algum, e ele sabe disso. Ele sabe do meu caráter. Eu não tenho esse tipo de perfil. Eu falei no meu vídeo. Brasil Portugal precisava conhecer esse canal. Pra ele me dar a opinião dele. E a opinião dele é essa, o que é que eu posso fazer? Vou falar pra ele que é mentira? Que não, você tá enganado, Brasil Portugal. Eu não posso, porque eu estaria sendo hipócrita. Tá bom? Então eu vou me encerrar por aqui. Eu estou aguardando o que vocês estão resolvendo aí com a justiça. E aqui também na minha cidade, no meu estado, nós também temos justiça, tá bom? Eu sei que no YouTube também tem. É, tem que cumprir direitinho, né, com as regras, né? E se eu estiver descumprindo alguma regra, com certeza eu vou ser punida, mas eu tenho certeza que eu não estou descumprindo. Estou fazendo o meu trabalho de resenhista, de comentarista. Isso é para o casal aí, tá bom, gente? Gente, Brasil, Portugal, você que sabe, se você quiser continuar com isso ou achar melhor parar, para não dar palco para esse tipo de pessoa, tá? Que já tá indo longe demais, eles estavam sem conteúdo, agora pegaram nós pra Cristo, né? Pra ser conteúdo deles. Ah, me poupe, né? Pelo amor de Deus, tem mais o que fazer. Eu tenho muito mais o que fazer. Me errem. Até de eu falar que eu não sei o que o marido da mulher faz, eu tô sendo preconceituosa. E no fim, é pior que ele vende é caipirinha na praia. Eu achei que era água. Ou camarão. Porque só tem três coisas que se faz. Ou quatro coisas. Ou você é turista, ou você é vendedor ambulante, né? Ou você é salva-vidas. É uma das três, né? Acho que é isso. E, gente, ou vende sorvete, sei lá. Eu tô falando, diminuindo alguém? Me diz, estou?
Não existe profissão que seja diminuída. Todas as profissões são louváveis, são dignas de aplauso, mas não um tipo desse aí, que eu não compraria nem um copo de água com um homem desse. Um homem que só grita, que só berra. E a mulher também. Para, me erra, vai cuidar da vida de vocês, dos seus filhos, vai continuar com o canal de vocês e sucesso pra vocês. E eu tô aqui no mesmo lugar onde eu sempre vivi, aguardando o desenrolar aí das coisas, tá bom? Aí a justiça que vai falar, não é vocês. Quem são vocês na fila do cafezinho pra poder ficar me insultando desse jeito? Chega, tá bom? Acabou. Não toco mais no assunto. Podem se cagar na calça, os dois. Que eu não abro mais a boca pra falar de vocês. Enquanto Brasil Portugal, eu não mando na vida dele, nem na boca dele e nem no canal dele. Ele é livre. Eu só falei que ele deveria conhecer esse canal. Ele acabou indo porque ele quis. E ele fez muito bem. Ele tá vendo que eu não tô errada. A Di Resenhas também. Foi lá e tá indo muita gente ver. Eu não tenho culpa se ninguém tá achando legal o que vocês fazem. Não tenho culpa nenhuma. E a sua ex-esposa, que foi no meu canal, se inscreveu. Disse que é sua esposa, que eu não lembro nem o nome mais. Tá? Talvez ela estava precisando de ajuda, né? Porque é muita provocação, eu não sei. Eu não sei de vocês, o que, que acontece na vida de vocês. E nem quero saber se vocês moram em comunidade. Não quero saber nada. Se tem 10, 20, 30, 100 filhos, pra mim não interessa. Eu tenho um, entendam, um filho que nem aqui no Brasil está, tá bom? E dois netos. E ó, vão se catar os dois. E ó, pra você e ó, pra sua mulher, tá bom? Encerrado, da minha parte tá encerrado. Tá bom, agora é só esperar ver o que, que vai acontecer. Será que eu vou ser presa por isso? Será, gente? Meu Deus. Me poupe, vai casar, vai arrumar o que fazer.